بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, quem matou Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu arda? Se perguntares aos xiitas quem matou Imam Hussein, vão te dizer Yazid ibn Muawiyah. Se perguntares a alguns sunitas quem matou Imam Hussein, vão te dizer Yazid ibn Muawiyah. Meus queridos e amados irmãos, antes de nós falarmos de quem realmente foi o autor, o assassino do noito do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, primeiro, sabíamos nós que Imam Hussein chama-se Hussein, filho de Ali, filho de Abu Talib, filho de Abdul Muttalib e filho de Hashim. Hussein, filho de Ali, Ali, filho de Abu Talib, Abu Talib, filho de Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, filho de Hashim. Yazid, Yazid, chama-se Yazid, filho de Muawiyah, Muawiyah, filho de Abu Sufyan. Abu Sufyan, o pai dele era Harb, e Harb era filho de quem? Era filho de Umayyah. Umayyah era filho de quem? Era filho de Abdul Shams. Meus queridos e amados irmãos, Abdul Shams e Hashim são irmãos do mesmo pai, filhos do mesmo pai. Chama-se Abdul Manaf. O que quero vos dizer? Yazid ibn Muawiyah, Imam Hussein, existe uma ligação familiar. Vão dizer não, como? Vamos explicar de novo. O que é que aconteceu? De uma outra forma para percebermos bem. Yazid ibn Muawiyah teve um filho chamado Khalid. Khalid teve um filho, desse filho chamado Abdullah. Abdullah era filho de, em outras palavras, dizemos neto de Yazid ibn Muawiyah. Imam Hussein tem irmão dele. Irmão dele chama-se quem? Abbas. Abbas é filho de quem? É filho de Ali, que estava com ele em Karbala, que saiu com ele e foi martirizado junto dele. Esse Abbas teve um filho chamado Ubaidullah. Ubaidullah teve uma filha chamada Nafisa. Abdullah e Nafisa casaram-se. A pergunta que eu vos faço, meus queridos e amados irmãos: se Abdullah casou com filha desse Yazid ibn Muawiyah, ou neta de Imam Hussein, ele se soubesse que esta Nafisa, Nafisa, casando essas duas famílias podiam se unir, sabendo que o pai de um é assassino do outro? Abdullah podia casar com Nafisa, sabendo que a avó dele, um deles assassinou o outro? Como é possível isso? Se eles soubessem, como nós estamos a dizer hoje? O que quero dizer é que não existia nenhuma interligação entre o assassinato de Sayyidina Hussein, neto do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, com Yazid ibn Muawiyah. Yazid ibn Muawiyah teve um filho, como dissemos, chamado o quê? Khalid. Khalid teve um filho chamado o quê? Abdullah. Abdullah é neto de quem? Yazid ibn Muawiyah. Nafisa é neta de quem? Hussein. Filha de quem? Irmão dele, Abbas. Abbas não sabia que Yazid ibn Muawiyah, essa neta que está aqui, quer dizer, essa nossa filha, não pode casar com o neto do nosso inimigo? Não sabia? Então vamos começar com calma. Não imitarmos tudo que os xiitas falam. Não seguirmos aquilo que são os caminhos dos xiitas, porque eles querem insultar, querem denigrir toda a linhagem dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meus queridos e amados irmãos, não digo que Yazid é melhor do que Hussein, em jeito algum.
Yazid nem é companheiro de Rasulullah, mas é filho de alguém que foi companheiro de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. E essa pessoa chama-se Muawiyah ibn Abi Sufyan. Hussein é aquele que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Hussein minni, Hussein faz parte de mim e eu faço parte dele. Allah ama aquele que ama Hussein e Allah odeia aquele que odeia Hussein. Hussein, seguida a Shabab e Ahl Jannah, Hussein e Hassan. Não é isso, mas a verdade sobre a verdade e a falsidade deve ser repudiada. Quando o Imam Hussein estava em Karbala, quando chegou na hora de Salatul Isha, depois de se fazer o Salatul Isha, Imam Hussein fez o Salat. Depois de fazer o Salatul Isha, ficou na noite adorando Allah, pedindo Allah: oh Allah, apoiai-me, oh Allah, apoiai-me, oh Allah, apoiai-me. Quem está aqui? Yazid ibn Muawiyah está na Síria. Quem está aqui? Chama-se Ubaidillah ibn Ziyad, que está lá. Está alguém chamado Shamr ibn Jawsham. Está alguém Sinan ibn Anas. Sinan ibn Anas e Ubaidillah, esses três, Ubaidillah ibn Ziyad, quem era? Era um homem que fazia parte do exército de Ali. Shamr ibn Jawsham era alguém que fazia parte do exército de Ali. Sinan ibn Anas era alguém que fazia parte do exército de Ali. Quando amanheceu, depois de ter se cumprido com o Salat al-Fajr, esse Abbas, filho ou pai, filho de Ali e pai de Nafisa, que casou com Abdullah, filho ou neto de Yazid, levantou-se perante aquele público que estava, 40 ou 4 mil homens, que vinham da parte de quem? Umar ibn Sa'd. E outros mil homens que vinham da parte de quem? Hurra bin Yazid al-Tamimi. Ele disse: oh minha gente, gente de Kufa, gente que estava ali, por acaso vocês pretendeis combater o neto do vosso querido e amado profeta de Allah, filho da filha do mensageiro de Allah? Será que vocês não escutaram o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afirmando que este e o irmão dele, Al-Hassan e Al-Hussein, seguida Shabab Ahl Jannah, Hassan e Hussein são aqueles que serão líder dos residentes do Jannah. Vocês não escutaram o profeta sallallahu alaihi wasallam a dizer: oh Allah, eu amo Hussein, oh Allah, ame aquele que ama Hussein? Quando Hurra bin Yazid al-Tamimi ouviu essas palavras, mudou de posição. Vinha para combater. No princípio ele não estava para combater, no princípio ele vinha para impedir Imam Hussein, aquele que encontrou Imam Hussein em Qadisiyah, e pedia Imam Hussein para não entrar aonde? Para não entrar no Iraque. Quando ele ouviu essas palavras de Abbas, então ele disse: eu estou desse lado. Foi provado nas evidências do Alcorão e da Sunna daquilo que era Hussein, e ele mudou de posição, foi para aquele lado. E as pessoas, como ele era líder, era comandante, e os seus soldados disseram: você agora muda de posição? Ele disse: khuyirtu bayna al-jannati wan-nar, eu fui dado a escolher entre o Jannah e o inferno, então eu escolhi o Jannah. Juro por Allah, mesmo que eu fosse cortado pedaço a pedaço, sempre teria escolhido o Jannah. Então alguns dos seus soldados, quando viram aquilo que vinham de Kufa, também mudaram de posição. Os historiadores, como Al-Bidayat e Al-Nihaya, de Imam Ibn Kathir, dizem 31 homens de Hurra bin Yazid al-Tamimi voltaram para lá, voltaram para o lado de Imam Hussein. Então Hurra bin Yazid foi lá e 31 dos seus soldados foram lá. Então ficou Imam Hussein daquele lado com Hurra bin Yazid al-Tamimi e a sua família. E aí começou o combate. E esse combate foram sendo martirizados muitos que estavam do lado de Imam Hussein, porque o objetivo era proteger o neto do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, até que ficou Imam Hussein sozinho. Quando ficou Imam Hussein sozinho, aqueles homens não conseguiam atacar Imam Hussein. Apareceu Shamr ibn Jawsham. Shamr
bin Jawsham. E esse Jawsham, quando esse chegou, a primeira coisa disse: este é o homem que adora Allah. Este é um homem que adora Allah nas extremidades. Quer dizer, é um homem que não adora Allah com fidelidade. É um homem que não é firme na adoração. Está a falar para o neto do querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Este é um homem que adora Allah, fugindo de Allah. Quer dizer, não é firme na adoração de Allah. E Anas, ou Sinan ibn Anas, golpeou o Imam Hussein. Golpeou o Imam Hussein e ele veio dissipar, tirar a sua cabeça. Esses três, Ubaidullah ibn Ziyad, Shammar ibn Jawsham e Sinan ibn Anas, todos esses faziam parte do exército de Sayyidina Ali. Lutaram com Sayyidina Ali. Diziam eles que eram homens que apoiavam a família de Rasulullah com Sayyidina Ali. Traíram Sayyidina Ali. Traíram Hassan. Estão a matar o neto de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Muawiyah está ainda onde? Está onde? Onde? Na Síria. Não é como hoje, onde você podia ligar: neto do profeta está a ser maltratado, e dizer, vamos dizer, não. Ele deu ordens da Síria. Ele deu ordens a partir da Síria para que o neto do profeta fosse sacrificado e morto a partir daqui em Karbala. E eu pergunto, como perguntou Sayyidina Abdullah ibn Abbas, vou perguntar de novo. Primeiro dissemos que existia ligação familiar entre Yazid ibn Muawiyah e Imam Hussein. Agora vou perguntar, neste sacrifício de neto do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vocês querem que eu vos prove? Sayyidina Abdullah ibn Abbas, quando estava com os Khawarij, falou uma palavra que eu gosto e vou repetir de novo. Xiitas vão me dizer que Yazid ibn Muawiyah mandou Ubaidillah ibn Ziyad para sacrificar ou para martirizar neto do profeta. Sunitas, alguns, vão me dizer Yazid ibn Muawiyah mandou do Iraque ou da Síria para que o neto do profeta sallallahu alaihi wasallam fosse martirizado. A pergunta que eu faço é: vou falar a palavra de Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Ara'aytum law qara'tum 'alaykum min kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma yaruddu qawlakum atardawna? O que vocês acham que, se eu vos trazer bases autênticas do sagrado Al-Qur'an e da sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, palavras que refutam essas vossas afirmações, vocês aceitariam? Inshallah, para a próxima.